Fala aí, galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez aí, seu amigo Carlos Maggioli. Cheguei cedo na obra hoje aí. Vocês gostando do vídeo, dá aquela moral, aquele joinha. Não esqueça de sinalar o sininho de notificações. Gostando dos vídeos, se inscreva no canal. Sugestões, elogios, críticas, tudo aceito. Valeu, galera, tamo junto aí. Eu de novo aí, mais uma vez na obra do terreno aqui, onde vai ser um estacionamento do Rio Sul e uma câmara frigorífica. Já fiz a escavação para a câmara frigorífica aqui. Primeira etapa tá pronta, beleza. Aí agora vou fazer a retirada dos caminhões aí que chegaram aí, para fazer a retirada desse material, das pedras, para mim dar procedimento ao acerto do terreno e compactação. Valeu, galera. Eu dando continuidade do serviço aí, dando procedimento, tirando esse material, eu vou mostrando para vocês por parte. Valeu? Um abraço aí, daqui a pouco eu tô de volta, hein? Fala aí, galera, dando continuidade ao vídeo aí, entendeu? Mostrando para vocês aqui, ó. Já fiz a retirada de 80% do material, ó, o terreno como que tá mais limpo, entendeu? Aí agora só tem esse pouco de pedra aqui, esse restante de material. Eu fazendo a retirada dele, vou mostrar para vocês. Valeu, galera, vou mostrar para vocês como que tá ficando o terreno. Aqui eu tô dependendo agora do rolo para me dar uma compactada no que tá aqui, né, para mim ver se vai ceder ou não. O terreno eu não conheço direito, entendeu? Aí mostrar para vocês daqui a pouco, na hora de eu passar o rolo, como vai ficar o terreno, se vai abaixar ou não, para mim poder cortar onde precisa cortar, para acertar direitinho, fazer aqui no canto uma valeta com a tubulação, que lá atrás, igual eu tinha comentado no primeiro vídeo, né, que lá atrás vai ser uma câmara frigorífica, entendeu? Do supermercado Rio Sul e o estacionamento, entendeu? Daqui a pouco eu volto aí com a continuação do vídeo aí, pra ver como que vai ficar. Valeu, galera, um abraço aí. Fala aí, galera, voltando aí com a barulheira aí, ó. O rolo tá passando. Eu terminei de tirar o material agora, o rolo acabou de chegar, entendeu? O rolo lá da empresa lá, tá com meu primo Júnior aí trabalhando. Aí ele tá passando no canto aí, já tá dando outra visão no terreno, ó. Vocês podem ver que aqui tinha um monte de material, ó. Aquelas pedras, já não tem mais nada. Ficou bonito o terreno, espaçoso. Agora eu tenho que trabalhar algumas coisas aqui, que eu tenho que tirar uns borrachudos, entendeu? Aí depois, no final do dia, eu venho aqui terminar esse vídeo. Valeu, galera. Um abraço aí do seu amigo Carlos Maggioli. Daqui a pouco eu tô de volta aí, finalizando esse vídeo. Um abraço, hein? Fala aí, galera. Beleza? Eu venho aí com o término no vídeo, né? Mostrando pra vocês o chão como ficou certinho. Entendeu? Venho aqui mostrando pra vocês também. Ali ficou um buraco que tá dando vazamento de água. Eu não sei o que que é. Amanhã, no outro dia, no outro vídeo, vamos ver o que que vai ocasionar isso aí, entendeu? Mas por enquanto a parte aqui, ó, de acerto da entrada, do terreno aqui, entendeu? A movimentação do material foi todo. Beleza, agora o terreno aqui já tá batido. Esses cantos aqui, eles vão tirar na enxada para fazer os montezinhos e botar com a retro. Valeu, galera? Vocês gostando do vídeo aí? Se inscreve no canal, dá aquela moral. Não esqueça de assinalar o sininho de notificações, que é muito importante. Valeu, galera. Um abraço aí do seu amigo aí, Carlos Maggioli. Valeu.